Olá, boa noite. Estamos sim, ao vivo para todo o Rio Grande do Sul, chegando com mais uma edição do Cidadania. Mais de 500, ouçam só, pesquisadores da área da sociologia do direito estão reunidos em Canoas. Eles vão debater pela primeira vez aqui no Brasil aspectos deste tema vistos do ponto de vista da realidade da América, do ponto de vista da realidade latino-americana. Nós estamos recebendo hoje as professoras de graduação e do mestrado em Direito da Unilassalle, professora Renata Almeida da Costa e professora Selma Rodrigues Petterli. Você que está nos assistindo, você pode participar através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Está aí a nossa página, chamada do programa de hoje. Tem também os links para quem deseja assistir os programas que são apresentados aqui neste horário, sempre ao vivo. Tem também informações que são dadas aqui no Minuto da Cidadania. Você pode também usar a nossa página, vai lá e curte a página. E pode usar também para sugerir assuntos, para dar opinião a respeito do programa e também para participar de alguma forma do programa, porque a gente sempre procura divulgar com antecedência os assuntos que são tratados aqui. Você pode aí usar a página do facebook.com/cidadaniatve, pode ir lá e já fazer a sua pergunta, enviar e participar aqui do programa ao vivo. Se preferir, pode participar também através do 3230-1530. Boa noite, bem-vindas aqui ao programa. Esse evento foi aberto ontem. Foi aberto ontem, ontem à noite. Houve uma grande sessão plenária para recepção dos mais de 500 participantes. Quantos países estão? Na verdade, é difícil dizer países, porque nós temos todos os continentes representados. É a primeira vez que isso acontece, não apenas na América do Sul, mas especialmente no Brasil. Aqui sim podemos dizer que é a primeira vez que esse evento, que já acontece em várias edições ao redor do mundo, é sediado numa instituição de ensino do nosso país, especialmente aqui do nosso estado. O último foi realizado aonde? Ele é bianual, né? Acontece em várias cidades. Nós tivemos as duas últimas edições sendo realizadas em Toulouse, na França. Essa foi a penúltima e a última foi no Japão. Então, também com uma participação discutindo essas questões da sociologia do direito. Qual é o papel da sociologia do direito hoje? Como é que o cidadão comum se coloca nessas questões que vocês estudam? Bom, trazer esse evento para cá e investigar essa relação entre direito e sociedade, né? Nós entendemos que sim, né? A universidade tem um papel muito importante e as pesquisas têm que ter uma repercussão bem concreta, né? Existe um debate que pode e deve ser produtivo. Só para exemplificar, né? Para não cairmos numa linguagem só jurídica aqui, né? O mais fácil é de elencar um grupo de temas que são investigados e que são muito importantes, né, para a gente depois pensar nos aspectos regulatórios. Eu cheguei a mencionar antes uma temática que a gente comumente até não vê uma abordagem na área do direito, como se regulou no Brasil a pesquisa científica com seres humanos especificamente, né? Mas não tratar essa questão só sob a perspectiva jurídica. Por que que eu digo assim? Bom, a sociedade tem que ter um espaço, né, para conhecer o tema, né? Porque todos nós um dia poderemos, né, quem sabe, né, nos voluntariarmos a participar de uma determinada pesquisa de ponta dessas na área da medicina e teremos com certeza provocações ou motivações internas do porquê fazê-lo ou porquê não fazer, né? E na verdade, o que que eu penso assim, em Canoas, trazer esse evento de porte mundial, né, nos abre a discussão de temas que a gente vem pesquisando ali em Canoas, no Unilassalle, no nosso mestrado. A exemplo desse tema que eu mencionei, pesquisa com medicamentos, né, que acontece também no Brasil. Muito, né? Felizmente. Os nossos hospitais aqui, onde tem, especialmente que estão voltados, mas seguidamente estão felizmente, porque temos pesquisa de medicina de ponta, também no Rio Grande do Sul, também em Porto Alegre. Este é um tema, né, que é um tema muito importante para a sociedade, dentre outros, né? Falávamos antes aqui a respeito de toda a discussão a respeito da proteção das uniões homoafetivas e como elas começaram.
primeiro, né, como elas começaram mais divulgadas com determinados julgamentos aqui também, pioneiros no Rio Grande do Sul. Mas esse é um anseio, bom, na verdade, esse é um anseio de liberdade. Esse é um anseio de liberdade das pessoas. Mas né? Na organização do evento, né, com a participação de países tão diferentes e com culturas tão diferentes, que eu imagino que os debates internamente devem ser feitos de uma outra forma. Como é que foi para elencar os assuntos e mostrar essa realidade latino-americana? Sim. A nossa experimentação surge a partir do que aconteceu no Brasil, né, como uma proposta brasileira de trazer o evento para cá, foi pensando no junho de 2013, né, a partir dos movimentos sociais. Daí porque a temática do evento tem esse título, né? A Sociologia do Direito em Movimento. Então, o movimento aqui era um trocadilho para o que aconteceu nas ruas do nosso país, para também o que acontece na produção jurídica nacional. O direito não é uma ferramenta estanque de resolução de conflitos, então precisa a todo momento ouvir a sociedade para também regulá-la. Então, a partir dessa proposta de que nós discutíssemos o direito e a sociologia dentro de uma circularidade, dentro de uma possibilidade de transformação social, é que as perspectivas de América Latina foram sendo levantadas e as ideias todas foram acolhidas por integrantes que pertencem ao continente europeu ou aos demais continentes também. Então, assuntos como gênero, como se referiu aqui há pouco, mas também multiculturalismo, mas também aspectos associados ao meio ambiente ou a questões urbanísticas estão sendo discutidas. A forma de se fazer isso é bastante complexa. Então, pensamos assim, em trazer grandes nomes internacionais para conferências que são proferidas pela manhã, mas a maior efervescência se dá, de fato, nos encontros à tarde. Os eventos ocorrem dentro num grande espaço? Em várias dependências. Então, essas conferências que são pela manhã são no auditório. Por outro lado, à tarde, são várias salas de aulas com mesas temáticas simultâneas, em que as pessoas que vieram, então, esses mais de 500 participantes, eles não são apenas, eles não assumem uma postura apenas passiva de assistir. Todos eles submeteram trabalhos científicos. E estão apresentando esses trabalhos em pequenos grupos para debates. Então, nós pensamos que essa é a missão, né, institucional, a partir de um conhecimento que é muito técnico, que é muito científico, que possa ser tornado público e, quiçá, extravasar não apenas as paredes, os muros da faculdade, da universidade, mas também as fronteiras do mundo. Por exemplo, um tema que, assim, que é bem... Que é bem controverso, que acontece em algumas partes do mundo, pena de morte. Hoje tem países que, e provavelmente devam ter representantes de países que, onde existe a pena de morte. Sim, né? Sim. E aqui, como é que é visto isso da sociologia, um tema como esse, por exemplo, da sociologia do direito, como é que vocês, que métodos que se debatem, que vocês podem se debruçar para debater um tema como esse? A temática associada à pena de morte está ligada a controle social. Então, o que significa isso? Por que se pretende impor pena de morte na sociedade, né? Para evitar determinados comportamentos. Então, nós não discutimos a pena de morte com esse título, pena de morte, mas como que o Estado, se é possível, controlar as pessoas através de um mecanismo sancionador tão severo como esse. Então, a pena de morte aparece dentro desses painéis intitulados, né? Políticas criminais, criminologia ou criminalidade, ou até mesmo uma outra mesa assim, de assuntos afeitos, mas mais contemporâneos, como alternativas, quiçá, à pena de morte. Né? Como, por exemplo, a própria justiça restaurativa, que é algo que no Brasil hoje se vem também aplicando, uma forma diferente de solução de conflitos, que não há aplicação de penas de cárcere, de penas de prisão, e também que não é essa tão extremada como a pena de morte. Obviamente que essa discussão também aparece em painéis de direitos humanos. Claro. Então, assim que falamos desses temas em congressos específicos. Né? O que é o foco dos alunos hoje, assim, os jovens hoje, no que eles mais debruçam? A gente tem notado um interesse bem maior, né, com relação a toda a discussão da proteção internacional dos direitos humanos. Então, especificamente, esse tema que tu trouxeste, a pena de morte, né, e a penalização em si, ou se eu quisesse trazer uma questão, um debate bem atual hoje no Brasil, né, a discussão a respeito de se
é possível reduzir ou não a maioridade penal de 18 para 16 anos, sem entrar em questões de fundo, assim, mas pensando nas razões do porquê faríamos isso, eu acho que esses são grandes temas, né? Em geral, vinculados à área do direito penal, são os temas que fazem os olhos... São mais contundentes, né? Levam emoção até... Sim, o direito penal, em geral, o aluno da graduação se encanta com ele, né? E é um tema de interesse para a sociedade toda, mas o nosso enfoque é o de poder abrir um espaço para que a gente discuta esses temas e que as pessoas tenham condição de efetivamente colocar mais um elemento para o debate. O que, que eu quero dizer com relação a isso? Em geral, eventos científicos, né, têm espaços diferentes, né? A Renata já tinha comentado a respeito disso. As conferências que acontecem dentro do salão de atos são conferências mais formais, uhum, né? Então, a participação mais ativa das pessoas, em geral, não acontece nesse amplo espaço, sim, né? E sim, né, nesses grupos de trabalho menores, né, que acontecem no período da tarde. Por quê? As pessoas aqui, né, são grupos menores, né, de 10, 15 pensadores, né, ou pesquisadores, né, de sociologia do direito, que querem ter uma oportunidade de ir lá trazer, apresentar o seu trabalho e discutir um tema que é de importância não só para ele, pesquisador, como é de importância também para a sociedade. Um tema atual, eu ia dizer, um tema atual que vincula as pessoas, sem que as pessoas se deem conta a respeito do direito, é o uso, por exemplo, da internet e das ferramentas de comunicação nas redes sociais. Então, um dos trabalhos que a gente discutiu hoje, que nós ouvimos a apresentação de resultados, é uma pesquisa sendo feita pelo instrumento do Facebook. Então, no Facebook, alguém que é lá de dentro da universidade montou um questionário para leigos, para as pessoas, qualquer pessoa pode acessar e responder, se se sente seguro em utilizar a internet, se realiza operações de compra e venda pela internet, se sente receio de que seus dados pessoais ou sua imagem possa ser afetada pela internet. Então, esse é um questionário que está sendo divulgado pelo Facebook com o propósito de ouvir a opinião pública. E desse levantamento de respostas e de dados, nós pretendemos transformar isso em discurso para verificar se é necessária uma regulamentação pelo direito dessas ferramentas de internet. E isso tudo foi pensado a partir do caso da Carolina Dieckmann. Sim. Né? Quando houve vazamento das imagens, ou suposto vazamento de imagens suas, íntimas, pela internet. Então, quando aquilo aconteceu, eu me lembro de ver a atriz indo até uma delegacia de polícia reclamar à polícia uma solução. E aí nós começamos a pensar, mas esse é um caso de direito, é um caso que é uma situação forjada dentro da intimidade, dentro do lar da própria pessoa, né, que pode provocar a modificação de uma lei, como de fato aconteceu. Fez-se uma lei de natureza criminal procurando a proteção da intimidade. Então, hoje, e aí surgiu a nossa dúvida. E será que todas as pessoas que utilizam a internet se sentem seguras ou inseguras? Há necessidade ou não de um controle mais... Isso tudo tem espaço para debate e depois até produção de documentos? Sim, na verdade vão resultar artigos que vão ser publicados de acesso livre e ficarão numa obra eletrônica disponível no site. Já vamos falar mais então sobre isso. Tem outras questões ainda, mas agora vamos fazer uma pausa na nossa discussão, porque é hora de conferir o Minuto da Cidadania de hoje. Vamos a ele. A vacinação contra a gripe no estado começou na semana passada. O objetivo é reduzir as taxas de mortalidade e de internação em função do vírus. A Secretaria da Saúde lembra que é importante que as pessoas façam a vacina o quanto antes, pois ela demora de 3 a 4 semanas para fazer efeito. O estado recebeu 3,5 milhões de doses da vacina. Ela se destina a crianças de 6 meses a 5 anos de idade, gestantes, idosos, detentos do sistema prisional e pessoas com doenças crônicas. Além disso, pessoas com dificuldade de locomoção e doenças graves podem solicitar a vacina a domicílio. Basta entrar em contato com o posto de saúde. A campanha deste ano vai até o dia 22 de maio. Não deixe de se vacinar.
E vamos imediatamente ao nosso intervalo. Ele é bem rápido e a gente já volta para continuar falando hoje aqui no Cidadania. Fenômeno jurídico como parte da vida social, esse é o tema do Cidadania de hoje. Nós retomamos com esse tema agora com as professoras da graduação e do mestrado em Direito do Unilassalle, Renata Almeida da Costa e Selma Rodrigues Petterli. Nessa troca de experiências, assim, dos diversos países que estão sendo representados aqui, quando se leva e nesses documentos, tem poder, esses debates, eles têm poder até de alterar leis nos países de origem mais adiante, vocês acreditam? Considerando que as leis são feitas por pessoas, né? A partir que a sociedade muda a todo momento. E que a sociedade muda a todo momento, nós acreditamos que sim, mais que isso, né? A nossa palestrante de ontem, a professora Wanda Kateller, que é uma professora brasileira, ela é brasileira, nascida em Porto Alegre e radicada na França há mais de 30 anos, professora das universidades francesas lá, referia isso, que o nosso papel é de transformação social também. Então, muito do que se faz no direito se faz a partir do discurso de rua e do discurso também construído pela própria imprensa, junto com a própria imprensa, mas há um papel dos acadêmicos e dos intelectuais na participação, né, das proposituras de projetos de lei, mas também da crítica a esses projetos de lei. E não apenas em relação às leis, mas também em relação às decisões tomadas a partir da lei. Então, os acadêmicos vêm sendo, na nossa tradição jurídica, sendo ouvidos e citados nos trabalhos escritos, e trabalho escrito, eu quero dizer, inclusive, processo, quando o juiz sentencia, quando o advogado ingressa com uma ação, muitas vezes os argumentos tomados ali e os processos de decisão são feitos a partir do conhecimento produzido dentro das universidades, e nós entendemos que o direito, apesar de ser composto por lei, né, por uma série de outros elementos como princípios, deve ter uma orientação forte dogmática também, então é dogmática e teórica. E o papel da sociologia aqui é, de fato, quebrar, quem sabe, essa rigidez de uma técnica que é enclausurada dentro do direito para relacionar todas essas teorias com, de fato, os problemas sociais, as necessidades sociais e aí sim promover essa mudança, né, esse câmbio que é sistêmico. Né? Esse, o evento vai até sexta-feira. Sim, até mas sexta-feira, ele é aberto à comunidade também ou somente aos alunos? Em princípio, ele é aberto, né, para quem ou se inscreveu nas conferências ou inscreveu algum trabalho para apresentação. Ainda que não se vá apresentar um trabalho, é possível sim, no período da tarde, né? As salas de aula estão abertas para qualquer pessoa, seja da comunidade acadêmica ou não, ou seja, o Unilassalle receberá no período da tarde qualquer dos temas que estão sendo lá discutidos, todas as pessoas serão bem-vindas. Né? E também os temas todos, a divulgação desses temas e dos resumos e das publicações vai ser feito em um website de acesso também público. Quer dizer, quem está nos assistindo em outra cidade que não tem nem acesso, mas que gosta do tema, seja da área da sociologia, né? Tem muita gente da humana, pode depois, então, ter acesso a Sim, material. Aos trabalhos e também a nominata. Antes nós conversávamos, né, Helena, sobre quais eram os temas e essas mesas todas. É difícil aqui falarmos, porque são mais de 50, com temas, assim como a gente fez algumas referências, como gênero, sexualidade, multiculturalismo, direitos humanos, punitivismo, né? Então, todas essas temáticas estão elencadas nesse site já, que é possível a pessoa entrar pelo site do Unilassalle e encontrar o link para o evento, mas também colocando na internet até o nome, que é Sociologia do Direito em Movimento, ou Sociology of Law on the Move, vai encontrar toda essa programação, os nomes e também as referências, né, a isso. E também nós temos uma revista eletrônica, que é a revista chamada Redes, Revista Eletrônica Direito e Sociedade,
que é de acesso gratuito e que também as pessoas, mesmo os leigos, mesmo quem não é... assíduo à faculdade, quem está frequentando. Sim, mas que tem um assunto que merece... Exato. Até no intervalo eu puxei um assunto aqui, a questão da liberdade de imprensa. Vocês têm representantes de vários países, não sei se esse assunto também, se tem algum grupo que trate, né, que em diversos países ele é tratado de formas diferentes. Né? Eu até falava que tinha uma escritora canadense que esteve aqui na Feira do Livro e ela contando que, por exemplo, na Inglaterra, se numa matéria mostrar o interior da casa de uma pessoa, esse jornalista pode ser punido. Né? Em função de que o interior sabe, a tua privacidade não pode ser, embora tenham lá, né, eu digo a privacidade de uma pessoa comum, né, reis e rainhas não vale tanto, mas assim, de outras questões, nós falávamos do jornalismo investigativo, mas a parte de mídia também está sendo discutida, a parte de jornalismo, sim, existe algum sim, espaço? Sim, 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 isso é tratado dentro da área da sociologia da comunicação, mas no direito se relaciona também por tudo isso que tu falavas agora, qual é a regulamentação, quais são os limites... Né, de atuação. Então, estudante de comunicação, olha só. Perfeito. Toda vez que se fala, né, não é apenas uma discussão ética, também é ética, mas é jurídica. Quer dizer, até que ponto um jornalista é livre e até que ponto ele pode praticar um crime? Né? Como assim, jornalistas podem praticar crimes, né? Tanto se violar a imagem, se violar a honra ou a reputação de alguém, sim. Agora, quem diz isso, se pode ou não pode? Primeiro momento, a origem disso Mas está na lei. Mas tem espaço para esse debate, sim, sim. Em diversos países? Na área, sim, tem... sim. Porque o agrupamento das pessoas não é por conta da sua nacionalidade, mas em função de temas afins. Que outros temas, então? Porque eu fico pensando aqui, tem os crimes de trânsito que hoje aqui no Brasil está se tentando, né, fazer com que o trânsito seja criminalizado, tem uma criminalização mais forte, uma leis mais severas, seja mais severo. Mas que em outros países isso também já tem... Eu estou me ligando a outros países porque é um choque de culturas, de certa forma. Claro, claro. Né? Eu diria assim, um assunto menos... Também, né? Um assunto talvez menos comum, mas muito presente na nossa realidade. A questão dos indígenas, né? Certo. Demarcação de terras de indígenas. Então, isso se discute aqui no Rio Grande do Sul, no interior do estado do Rio Grande do Sul, sabemos que há... Né, essas terras, a questão das terras quilombolas, o conflito entre agricultores e os domínios da propriedade privada e as terras indígenas, mas isso também já é um problema para os Estados Unidos ou para os países latino-americanos. Alguns, né, resolveram de alguma forma. Claro, então a partir dessa discussão sobre a proteção dos indígenas, várias culturas acabam interagindo. Então, assim que são eleitos esses debates, a partir de temas que têm particularidades, têm localismos, mas são também globalizados, né, afetam a todos. Vocês falam, por exemplo, é que a reunião não se dá exatamente... por temas. Quem vai coordenar um grupo de trabalho propõe temática. Sociedade e relações privadas, por exemplo, à tarde eu estava, sim, num grupo de trabalho sobre, especificamente com esse foco. E várias discussões surgiram, né, desse grupo de trabalho. Vou dar dois exemplos aqui. Em sociedade e relações privadas, se debateu a respeito da regulação da propaganda, né? Uhum. Especificamente pensando num produto, cigarro, né? Questão toda do tabaco e a inserção do Brasil dentro, especificamente. Sim, essa propaganda que existe muito em bancas de revista hoje, né? Não só isso, né? Mas a questão toda de como evoluiu no plano internacional e aqui, sim, no Brasil, né? Como evoluíram as normas jurídicas pretendendo proteger a saúde, né? E, ao mesmo tempo, garantir a liberdade da pessoa que quer fumar, né? Certo. Então, bom, entende? Sim, a pessoa é livre para fumar, desde que ela não force a outra pessoa a fumar também, né? Existe uma discussão um associada também às drogas, né? E aí as drogas já transcendem. Para a gente finalizar, onde depois que todos esses temas ficarão disponíveis, os artigos que são apresentados, que estão sendo apresentados aqui, esses temas todos ficarão disponíveis, como entra no site da Entra Lula no Lula site da Daniela Salle e a partir dali faz a localização, né? Nós temos um site específico do evento e temos um site específico para a
revista, e então nessa revista e no site esses resultados serão todos publicados. Possivelmente haverá a publicação em um formato de anais, ou seja, na íntegra os trabalhos estarão disponíveis, né, via internet. Interessados terão sempre o... Além do que poderem participar até sexta-feira. Ah, sim, até sexta-feira, todo dia, sempre. Isso, frequentando o campus, porque há momentos assim, de interação que são fora da sala de aula. Então, frequentando o campus, se encontram as pessoas, todas identificadas pelos crachás, algumas com roupas típicas das suas localidades, outros que nós percebemos que vêm do norte. Já estão, fórum social já estão, mundial. Sim, já estão usando luvas porque estão com frio. Então, eu penso o seguinte, eu deveria falar da nossa experiência de amanhã. Nós montamos um projeto especial para amanhã. Bem rápido, então, em 15 segundos. Tem como? Por favor. Não, é a questão de ir pegar uma pessoa que está participando do evento para levar para a sala de aula, né? Como estrangeiro. Um estrangeiro. Vai dizer, bom, qual é a condição da mulher paquistanesa, né? Então, a gente poder viver uma experiência cultural tão diversa, né? Dentro de uma sala de aula. Isso é uma realidade tão diferente da nossa, né? Esperamos, né? Que amanhã saia um bom debate, né? Tendo uma experiência pessoal. Professora Selma, professora Renata, muito obrigada pela vinda de vocês, por todas as informações que nos foram passadas aqui. Obrigada a você pela sua companhia e amanhã tem mais, hein? A Mariana Baile que vai estar aqui amanhã falando uma homenagem às mães, fazendo uma homenagem às mães aqui no Cidadania. Então, uma boa noite e até sexta-feira. Amanhã com a Mariana.